Meu nome é Kátia Giannone, eu sou diretora de comunicação da Avon Brasil. Para mim é um motivo de muita felicidade estar aqui nessa parceria, o Festival Internacional de Curtas com a Mostra Feminino Plural. Por quê? Porque a história da Avon está intimamente ligada com a autonomia feminina, com o empoderamento da mulher. Porque há 125 anos a Avon vem trabalhando com essa temática. A nossa primeira revendedora, Miss Albi, ela passou a ter uma atividade como revendedora 37 anos antes que a mulher pudesse votar nos Estados Unidos. Então ela passou a ter uma oportunidade de rentabilidade, uma oportunidade de lucro e de independência financeira. E a Avon vem trabalhando com isso desde então, realizando sonhos de mulheres, proporcionando essa independência financeira, autonomia, oportunidade de realização e autoestima. Então essa Mostra Feminino Plural também é muito importante porque ela está conectada com a nossa campanha Fale Sem Medo contra a Violência Doméstica, que é uma campanha mundial da Avon e que tem aqui no Brasil Fale Sem Medo e no México Alça La Voz. E aqui com o festival a gente teve uma feliz oportunidade também de uma sinergia com esse programa no México. Por quê? Porque o programa do México também tem um concurso, que é um concurso de um festival de curtas também, que é Expressão em Corto, não é? E isso faz parte também agora aqui desse festival de curtas. Nós pudemos trazer esses filmes vencedores, que foram exibidos em Cannes, também para essa mostra aqui. Então, uma sinergia com a mesma campanha que nós temos no México. E, de novo, é muito importante promover a conscientização. Conscientização, disseminação de informação para realmente diminuir a violência doméstica, que é um dos grandes problemas hoje que afeta não só a mulher, mas toda a família e a sociedade brasileira.